da Estônia. É um confronto de gerações, o coreano é um atleta novo, também tem 21 anos, o estoniano tem 30 anos. Mas como nós pudemos ver ontem, o coreano que pegou o Thiago Camilo tem 20 anos, é um atleta também novo, que se apresentou muito bem em seu país, conseguiu a medalha de ouro. Então a equipe coreana, no Mundial até agora, é a equipe mais homogênea. Tem que tomar muito cuidado com o estoniano realmente, observar aí essa luta. Ele foi campeão asiático júnior em 2007. Estou com trauma de coreano. Depois daquele coreano Kim ontem, o Kyu Lee, ontem contra o Thiago Camilo, e acabou sendo campeão mundial, acabou sagrando-se campeão mundial. Início de confronto, Estônia-Coreia. Maripuu contra Sim. Estoniano Sender Maripuu. O coreano busca mais o estilo do judô força. O coreano gosta da tradicional, nós chamamos de gole manga. Vai segurar com as duas mãos do adversário. Essa chave tem 43 atletas. Daqui a pouquinho as estreias de Rochelle Nunes na categoria pesado feminino acima de 78 e Daniel Hernandes na categoria pesado masculino acima de 100 quilos. E observar bem agora, o coreano foi a mão esquerda no kimono estoniano, anda com ele para a esquerda para fazer a projeção. Marcos Pérez. Diferentemente do que aconteceu com todos os outros atletas brasileiros durante o Mundial, o Luciano Correia preferiu ficar ali num cantinho do dojo assistindo aos combates, aos prováveis adversários. É uma característica dele, né? Ele gosta de ficar assistindo os combates. É importante, na área de concentração tem também umas televisões onde você pode assistir. É uma advertência contra o Soniano. Gosto de ver de perto ao vivo ali, né, Sérgio? Pra sentir, ver o detalhe mesmo. Deixa ele mais à vontade. É verdade. Tá tentando produzir alguma coisa ali, o coreano. Olha só, a câmera exclusiva do Sport TV tá mostrando o Shinohara e o Luciano. O Shinohara tem primeiro plano, o Luciano um pouquinho ali ao lado dele, um pouquinho mais ao fundo, o Luciano Corrêa. E os dois estão ali acompanhando justamente a performance dos possíveis adversários. Ou esse Maripuu da Estônia, ou Sim. É, a câmera exclusiva acabou de mostrar um momento crítico dentro de uma competição de alto nível de judô, onde aparece ali o atleta e o técnico analisando taticamente a luta. Outro judô, e agora já tem Yuko, o coreano. E a vantagem do Yuko, Kyeong-Seob, Sim. Portanto, a Coreia vai vencendo por Yuko. Você deve estar estranhando que hoje a geração da transmissão da TV holandesa está sem o placar. Deve ter tido algum problema nos caracteres, daqui a pouquinho a gente vai ter o placar, com certeza. Mas você vê o placar ao fundo ali. Yuko vai vencendo de Yuko. O quinto. E agora venceu de Yuko. Um golpe realmente sensacional. É bom esse coreano, hein? Muito bom, muito técnico. Mas o coreano conseguiu aplicar um belíssimo ultimata. Iremos ver no replay. Tem o braço esquerdo muito forte. Variações de técnica de perna. Mas também saiu na guia. Teve um atleta perigoso, como nós tivemos ontem o Thiago Camilo. Importante ele ter observado, junto com o Shinohara, traçado sua estratégia de como lutar. E com certeza ele tem judô para, caso encontre ele na terceira rodada do Campeonato Mundial, passar à frente. O brasileiro vai pegar Ítalo Córdova, do Chile. O coreano pega Batulga. O Batulga é da Mongólia. Vamos rever o Ipon.
na perna direita, no meio das pernas do estoniano. Sem chance de defesa. Na tabela de classificação do Mundial, o Japão tem primeiro com 3 de ouro, 1 de prata, 1 de bronze e 1 quinto lugar. A Coreia tem 2 de ouro, 3 de bronze e 1 sétimo lugar, é a segunda colocada. Depois a Rússia em terceiro, Holanda em quarto, Ucrânia quinto, França sexto, Mongólia sétima e a Colômbia é a oitava colocada.